Vamos lá? Eu vou trazer um novo fator sobre esse dilema de certeza e de incerteza, que foi mencionado até agora na fala de Nelson, que é a experiência. Ou seja, a experiência como um fator capaz de resolver ou ajudar a resolver a questão da incerteza. Eu vou fazer eu vou trazer o tema da experiência dentro de um objetivo que é o seguinte: como é que eu faço vocês aqui terem uma experiência de incerteza do passado? Nós falamos muito de incerteza do futuro, de incerteza do presente, mas como é que se pode experimentar a incerteza do passado? Então, essa é o que o Pedro Malan disse, essa frase: no Brasil, até o passado é incerto. E eu queria fazer com humor. O que é o humor? O humor é um abraço. É o abraço da incerteza numa certeza provável. Então, quando esse abraço se consolida, e o Barroso é especialista, você tem humor. Dentro da classificação mais geral que nós vimos aqui, nós vimos que tem pessoas que são platônicas e tem pessoas que são realistas, aristotélicas. O Toffoli se declarou empiricista, e eu também sou um empiricista. Agora, como transmitir para vocês uma experiência de incerteza? Assis Chateaubriand, vocês conhecem, não precisa dizer, devia muito aos banqueiros da Europa. Então, um dia ele foi à França e deu um mega jantar para os banqueiros, todos de casaca. E, no final, ele disse, num restaurante ali perto da Madeleine, no final ele disse, ele foi fazer o seu discurso para os banqueiros, os seus credores, e disse: agora eu vou trazer para vocês uma experiência civilizatória. Foi assim que Assis disse. E aí ele serviu de sobremesa cartola. Vocês sabem o que é cartola? Cartola é queijo, manteiga com banana e canela e açúcar. Então, isso era o máximo da experiência civilizatória para o francês. Então, eu vou trazer para vocês uma experiência, vamos dizer, psicodélica. Dizia-se na minha época de velhinho, com Gilberto Freire. Nós inventamos, e aqui eu estou com Guilherme e João Carlos, o que a gente chama não de podcast, mas de postcast. Quer dizer, é um podcast feito com o passado. Não é um podcast do presente. É um podcast feito com o passado. Daí o nome postcast. E João Cabral, ninguém escreveu em português, no brasileiro de sua língua, esse à vontade, que é o da rede, dos alpendres, da alma mestiça, medindo sua prosa de sesta ou prosa de quem se espreguiça.
Gilberto Freire. Boa tarde, doutor Gilberto. Como o senhor se sente estando conosco aqui em Ilhabela, junto de um grupo tão ilustre de intelectuais? Estamos diante de uma grande oportunidade de fazer alguma coisa de não convencional. Doutor Gilberto, o senhor sabe que o tema nosso é a incerteza do passado, do presente ou do futuro. Eu sou autor de uma teoria de que muito me orgulho e de grande repercussão fora do Brasil, mais do que dentro do Brasil, que é uma teoria de tempo trívio. Segundo essa teoria, que é uma teoria psicossocial, vamos dizer assim, não há passados, presentes e futuros separados totalmente uns dos outros. O passado não está separado do presente, nem o presente do passado, nem um dos dois do futuro. Há sempre uma coisa simultânea que constitui um outro tempo, uma espécie de transtempo, em que esses três tempos convivem. De modo que quando uma pessoa está pensando em termos atuais, ele não está pensando só em termos atuais, ele está pensando também em termos ancestrais. E ele está sendo também, queira ou não queira, um futurólogo. De modo que o passado é uma parte de um tempo que a que ele pertence, como pertence o presente e como pertence o futuro. Muito bem, doutor Gilberto. Então, o senhor se sente bem com a gente aqui? Muito bem. Estamos sentindo muito à vontade. Carnavalista, mesmo à vontade. Doutor Gilberto, o senhor está em cima, nós aqui embaixo. Veja, o senhor e o que está ocorrendo aqui embaixo, doutor Gilberto, mostra que o senhor é um vidente. O senhor é um homem da esperança. Fala aqui, sabe, isso aqui é do tempo da Dercy, porque é um poema do Gilberto Freire de 1926. O Gilberto Freire, que disse coisas que é tão atual, que eu quero terminar esse ato aqui lendo esse poema. O título do poema é O Brasil que vem. Em 1926, portanto, não tem nada a ver com os nomes. Eu não sei se eu pedi para tirar o nome, não sei se tiraram. Esse negócio também é difícil aqui. Em 1926, o Gilberto Freire escreveu uma coisa que eu acho tão atual para hoje, que eu quero terminar dizendo para vocês. Eu ouço as vozes, eu vejo as cores, eu sinto os passos de outro Brasil que vem aí, mais tropical, mais fraternal, mais brasileiro. Os homens desse país, em vez das cores das três raças, terão as cores das profissões e regiões. Todo brasileiro poderá dizer, é assim que eu quero o Brasil. Todo brasileiro poderá governar o Brasil. Meador, lavrador, pescador, fundeiro, carpinteiro, contanto que seja digno do governo do Brasil. Que tenha os olhos para ver pelo Brasil, ouvidos para ouvir pelo Brasil, coragem de morrer pelo Brasil, ânimo de viver pelo Brasil, mãos para agir pelo Brasil, mãos de escultor que sabe lidar com o barro forte e o ovo dos Brasil, mãos livres, mãos criadoras, mãos fraternas de todas as cores, mãos todas de trabalhadores, pretas, brancas, pardas, roxas, morenas, de artistas, de escultores, de operários, de lavradores, de pastores, de mães criando filhos, de pais ensinando meninos, de mestres criando aprendizes, irmãos ajudando irmãos nossos, de lavadeiras lavando, de pedreiros edificando, de doutores curando, de cozinheiras cozinhando, mães brasileiras, brancas, morenas, pretas, pardas, roxas, tropicais, sindicais,
fraternais. Eu ouço as vozes e vejo as cores. Eu sinto os passos desse novo Brasil que vem aí. Muito obrigado, companheiro. Gostou, doutor Gilberto? Lula, eu não sei se o senhor soube, ouviu aí por cima, Lula ganhou as eleições. Será que ele vai realizar isso que o senhor escreve no seu poema? Lula, metalúrgico, uma boa promessa de um bom líder. Será que ele realizará essa promessa? O senhor acha saudável, só para terminar essa questão das eleições, para a democracia brasileira, um militar na presidência? O que o senhor acha dos militares na política? A democracia brasileira está já madura para ser uma democracia que não se faça distinção entre brasileiros de origem militar e brasileiros de origem civil que assumam cargos públicos. No momento, me parece que deve ser estendida a oportunidade a líderes civis de se afirmarem na sua uma liderança. Estamos maduros para o começo, amanhã ou depois da manhã, de uma efetiva liderança em que sobressaiam os civis, sem isto implicar no repúdio total a líderes militares. Doutor Gilberto, não sei se o senhor está a par dessas manifestações populares em frente aos quartéis, os quartéis do Exército. O que o senhor acha delas? Eu acho todas elas muito imbecis. E essas manifestações pedindo bolsonaristas, pedindo intervenção extraterrestre no resultado das eleições? Imbecis. E essas manifestações contra a confiabilidade das urnas? Todas imbecis. Tá bem, não vou insistir nisso. Mas eu queria dizer para o senhor que a reunião aqui tem uma predominância de juristas, de professores, de estudantes. O que o senhor acha do bacharel em direito, hein, doutor Gilberto? Nós sabemos que o Brasil é um país em que a figura do bacharel em direito chegou a ser quase divinizada como um intelectual supremo, como um intelectual máximo, como um intelectual capaz de resolver todos os problemas. O Brasil é um país que cedo ficou, depois da transferência de Coimbra, que já atuava sobre o Brasil, criando essa divinização do tipo do bacharel em direito, do doutor em direito, do mestre em direito. O que o senhor chama de divinização, doutor Gilberto? Essa divinização continuou com a fundação, com a criação, como se sabe, de duas faculdades chamadas, a princípio, note-se bem como houve uma deturpação, chamadas, quando foram criadas, faculdades de ciências sociais e jurídicas. É um fato geralmente ignorado. Cedo, os juristas conseguiram uma precedência para a palavra jurídicas, que não estava na mente do fundador das escolas. Os fundadores ou fundador das escolas tinham uma visão realmente mais abrangente do que seja o social. E por essa visão mais abrangente do que seja o social, para eles, o social era mais importante que o jurídico. Mas aí já começou uma certa estratégia jurídica a favor de um juridicismo preponderante. E eles conseguiram mudar
as denominações das primeiras grandes escolas de ciências sociais, de escolas de ciências sociais e jurídicas para jurídicas sociais. E daí, realmente, foi todo o início de um processo de uma como canonização do bacharel em direito, do doutor em direito, do juridicismo, da solução jurídica. A solução jurídica para todo problema nacional brasileiro, fosse ele qual fosse. E o senhor tem algum exemplo do que chama de divinização, de jurista divino? A parte de um grande jurista brasileiro, Afonso Arinos de Melo Franco. Somos da mesma geração, a despeito das nossas nem sempre coincidências de pensar. Uma dessas divergências está no fato de Afonso Arinos, como grande parte dos juristas brasileiros, serem juristas fechados no seu juridicismo. Diria que grande parte dos juristas brasileiros precisam de ser psicanalizados. Precisam de chegar a uma revelação deles próprios que eles nem imaginam o que é capaz de contribuir para uma sua liberação de um juridicismo fechado, exclusivismo, intolerante. Mesmo Rui Barbosa, doutor Gilberto? Para Rui Barbosa, a solução jurídica era tudo. Ele entendia que um caso resolvido juridicamente, por maiores que fossem as suas complexidades, estava resolvido. E a ele coube, como se sabe, como é notório, histórico, uma grande preponderância na elaboração da primeira Constituição Republicana do Brasil, que foi uma Constituição exclusivamente jurídica. Uma Constituição que não tomou conhecimento do social, nem do econômico, nem do circunstancialmente brasileiro, do antecedentemente brasileiro. Por isso mesmo, uma Constituição que vigorou durante anos, ela para um lado, o Brasil para o outro. Rui Barbosa para um lado, o Brasil para o outro. Doutor Gilberto, cuidado. Rui Barbosa é o ícone dos advogados. Nosso modelo principal. Eu não quero negar os méritos desse grande Rui Barbosa. Uma vez me foi mostrada uma fotografia que Rui Barbosa, numa canoa, uma simples, rude canoa, num rio do interior da Bahia, ele ia para um lugarejo qualquer, não sei, me lembro o nome, do interior da Bahia, proferir uma conferência naturalmente jurídica, exclusivamente jurídica. Mas o que me tocou foi o ânimo evangélico, milionário, missionário, religioso daquele homem público em sair do seu confortável gabinete de São Clemente para sentar-se numa incômoda canoa e singrar um rio agreste, levando uma para ele missão importantíssima, que era a missão jurídica. Aí era que ele se enganava. Vamos pular umas perguntas e vou para uma outra que é muito comum. Doutor Gilberto, o senhor se considera genial, não é? Considero realmente a minha obra excepcional. Eu considero a minha criatividade. No plano da genialidade, considero.
Essa genialidade é unânime? Não, unânime não direi, mas essa opinião eu creio que vem de vozes as mais autorizadas. Gênios contemporâneos, doutor Gilberto. Acho que não. O senhor tem algum que o senhor diga? Tem outros gênios no Brasil? Acho que não. Tem algum outro gênio no Brasil? Eu compreendo. Eu suponho que você pode concluir isso. Eu não estou concluindo. Como é que o senhor se descreve a si próprio? Dizendo... Contraditório. Eu vou dizer que eu falo a mim mesmo, sabe? De modo que a sua pergunta, eu não seria a melhor pessoa para responder. Sim, Nelson Rodrigues, um grande Nelson Rodrigues, que é especialista em genialidade, porque ele próprio é um gênio, me considero um gênio. Eu devo dizer imodestamente que respeito a opinião dele. Mas, além de gênio, o senhor é vaidoso? Admito. Eu próprio admito que sou vaidoso. Mas algumas pessoas acham que vaidoso, mas reacionário. Se outros me consideram reacionário, eu devo dizer que gostaria que eles definissem o que é reacionário. O que, que o senhor acha que é reacionário? Eu acho que isso denota uma completa falta de formação acerca do que eu sou. Ou então, uma deformação propositada do que eu sou. Neste último caso, significa que eu sou, para alguns, uma presença incômoda. E eu estimo que seja uma presença incômoda. E daí me deformarem. A esses que me consideram hoje como reacionário, são exatamente aqueles que eu, dentro da minha filosofia a longo prazo, considero reacionário da pior espécie. Mas o senhor também é anarquista? Eu não posso ser, no momento atual, um anarquista prático, porque seria um excesso de romantismo. Eu sou romântico, mas não é esse ponto. Eu desejo a aplicação do anarquismo constitutivo. Eu desejo a redução ao mínimo do Estado. E desejo a maior, muito maior, expressão das espontaneidades criadoras de todos os tempos. Como é que o senhor vê o Brasil atual, doutor Gilberto? Eu creio que o Brasil está vivendo uma tragédia que o Brasil vai superar. Os passados brasileiros se vêm prolongando em presentes e futuros, atestam que o Brasil tem uma criatividade espantosa. Essa criatividade é múltipla, é tão política como se faz afirmar nas artes, na literatura e na própria filosofia. Já há uma filosofia brasileira, já há uma arte brasileira. Doutor Gilberto, nós somos machistas, doutor Gilberto. Se eu ver... Muito machismo aqui no Brasil. Doutor Gilberto, nós sabemos que para reverter o pensamento machista, necessitamos de feministas. Eu vou parar aqui, porque está muito difícil aqui, mas enfim. Eu acho que foi Eugênio que falou de que a dúvida começa na pergunta. Né? Evidentemente que vocês viram aí que eu fiz perguntas incertas e ele respondeu certamente. Mas no passado
e sobre outro contexto. Então, você vê a nossa tese, que no Brasil, até o passado, é incerto. Muito obrigado. Agradeço também a Guilherme e João Carlos, que fizeram não somente a técnica, mas o roteiro e a pesquisa conosco.